Beleza, rapaziada da Estrela Motopeças, qualidade e eficiência. Pessoal, hoje eu venho falar a respeito dessa motinha aqui, a Pop 110, né? Que é o mesmo também da motor da Bis 110i, né? Essa moto aqui ela costuma muito cedo, ela costuma bater corrente. Começa a bater corrente e fica aquele barulho na corrente, né, de comando. Essa aqui é uma Pop nova, quase não rodou, muito pouco. E ela apresentou um barulho na corrente de comando aqui. E o pessoal trouxeram aqui pra gente consertar. A gente desmontou a corrente. Tá uma folga grande, viu, na corrente. Aí a gente foi ver. Quando tirou aqui, ó, abriu a tampa do lado do magneto, tirou. Ó, essa borrachinha que vai aqui entre o cilindro aqui, ó, ela se desgasta muito rápido e começa a aparecer o barulho, aquele barulhozão na corrente aqui, ó, corrente de comando. Beleza? Esse é um defeito que tem nessa motinha. Eu tô passando pra vocês aí, que apareceu um barulho aí, desmontar pra vocês verem. Muitas das vezes essa tensorzinho aqui ele quebra, ó. Beleza? Esse que vai aqui no cilindro, todas as vezes ele gasta mais rápido e quebra, ó. Beleza? Aqui tá a coroinha da bomba de óleo, ela tá boa, não tá desgasta. A coroinha também aqui que vai o tensor, ela também não desgastou muito, mas tá desgaste também. A gente vai trocar tudo aqui, beleza? Essa fica a dica aí da Estrela Motopeças, qualidade e eficiência.